Falta uma semana para o referendo na Turquia, que pretende dar mais poder ao presidente Erdogan. Os turcos expatriados continuam a votar antecipadamente. Os cidadãos turcos a viver na Grécia foram até ao consulado da Turquia em Atenas para votar. No Iraque, o processo de voto também está em andamento. Na embaixada de Bagdá e também em Erbil, no norte do país, onde quase 3 mil turcos têm direito de voto. Uma fração dos 3 milhões de expatriados recenseados e espalhados pelo mundo. Erdogan tornou-se presidente em 2014, depois de mais de uma década como primeiro-ministro, e pretende obter mais poderes e a supremacia na Turquia.